Selecta Rovani, seleção de matérias-primas e garantia de nutrição. Fala galera, beleza? O Silvio é um cliente que comprou de mim os medicamentos homeopáticos, tá galera? Tá comprando novamente, né? Ele comprou de meio litro, tá aí o frasco grande de meio litro. Que ele tem um criatório grande, tem muitos passarinhos exóticos, não exóticos. Tá aqui, ó, ele me trouxe alguns resultados, tá? Do tratamento, né? Do tratamento que ele fez com os medicamentos homeopáticos. Agora escutem o depoimento dele, tá? Se ele ficou satisfeito ou não. Ficou, né? Porque ele veio comprar novamente. Mas olha o que ele falou sobre o uso dos tratamentos homeopáticos lá na criação dele. Olha, Márcio, são dois filhotes de trinca-fera agora. Já tenho separado. Graças a Deus, estou indo bem. Mas nos canários foi muito bom. Nunca mais ajudei a tratar com vaquinha, criando normalmente. Perca de filhote é só quando mora algum mesmo que cai do ninho ou amassado, algum probleminha assim, né? Natural. Mas doença, graças a Deus, não tive problema mais nenhum depois que fiz aquele tratamento. Show de bola, viu? Muito obrigado, viu? Te agradeço mesmo. Valeu? Valeu, meu amigo. Eu que agradeço. Eu que te agradeço. Tá aí, pessoal. Todos os dias agora, graças a Deus, todos os dias, mais e mais pessoas, amigos principalmente, antes de ser clientes, se tornaram meus amigos, tá? Volta para agradecer aí a eficácia do tratamento homeopático quando é feito da maneira correta. Não adianta fazer as coisas erradas e querer que dê certo no final. Se fizer da coisa certa e for o problema certo também, com certeza, graças a Deus, vem trazendo bastante resultado. Obrigado ao Silvio, obrigado a todos que estão voltando aí para me trazer o feedback, né, que o pessoal fala. Muito obrigado de coração, que Deus abençoe vocês e muito sucesso, tá, na criação de vocês. Muito obrigado mesmo, cara. É muito gratificante, não tem palavra, não tem dinheiro que pague a emoção de você receber a comunicação que o tratamento que você indicou, que você passou, que você vendeu, deu certo e resolveu o problema do amigo. Cara, isso sem palavras. Muito obrigado mesmo, de coração a todos. Chegou no mercado MyBirds, a melhor plataforma de gestão na palma da sua mão. Um oferecimento Trinca Pet, distribuidor Selecta para toda São Paulo e região. Fala com o Vitão, tamo junto. É o Dica sobre Pássaros com o... Vai segurando. É na panela, hein? Várias dicas já lançadas, mais uma fenomenal. Assiste, dá o like, fortalece o canal. Presente lá no YouTube, DSP, meu irmão. É o Dica sobre Pássaros com o Márcio Lobão. Criado experiente que ajuda muita gente sem ter um fim lucrativo, com dicas inteligentes. Se inscreve, ativa o sino, é papo de especialista. No comando é o Márcio, na palavra é o Paulista. Tamo junto e fechadão. Um abraço, meu irmão. É o Dica sobre Pássaros com o Márcio Lobão. É o Dica sobre Pássaros com o Márcio Lobão. Vai segurando.